beleza. Marquinhos tá pré-diabético, começou a tomar remédio e emagreceu. Emagreceu, mudou a alimentação. De volta. Às vezes, né? Porque come errado. Daí. Não, esse aqui não é. Também. Também não é. E hoje É aquela lá, ó. Vai beber. Por que você carrega? Não, é que eu fosse fazer isso. Aqui, ó, tá junto. Por que tem dois? Porque uma tava errada, né? Mas qual que é a certa? Essa daí. Essa? Essa aqui. o cabelo. Então descarta essa. Não, descarta não, guarda, né? A gente nunca descarta. Não é, eu não tenho que tirar? Não, é do da Giz, da certidão da Giz, do meu. Sabia que sua certidão de casamento é comigo? De casamento? Não, olha, eu tô Mas tem outra. Ah, eu acho que é a cópia, né? Não, é original. Mas já tirou outra, né? Deixa eu ver aqui, ó, qual que é. Cadê o certidão? Tá aí com você? Mostra pra mim, deixa eu ver qual que é. É que tem um coisinho dourado. Cadê o original? Foi Não, não é. autenticada, não é? Pra minha avó, não. Então, tipo, quando você casou, tá aqui, eu acho. Deixa eu ver. Foi autenticado. Nosso amor Aqui, começou como um grande arroz. E vai Aqui, crescer como uma lavoura. gente. Nasceu de um grão de arroz. Ai, tem que tomar vacina. Já passou, né? Tem que tomar mês que vem. Não, a do Covid. A do Covid eu não vou tomar mais. Daniela, a pandemia não acabou. Daniela não vai tomar vacina, mãe. Se você não tiver terceira dose, filha, tem certos lugares que você nem entra. Ó, nossa. Olha o tamanho. Cadê? Aqui, ó. De um lado o nome da Dani e o do Charles. É, eu falei pra ela, fala pra ele, nosso amor começou com um grão de arroz e dá uma lavoura agora. Agora tem. Olha, ela tá com o cabelo. Nossa, mas ela tá com o cabelo tão grosso, Aqui, Dani. eu acho que é um quarto Olha aqui. dos Passa pais na dela. mão. Eu já vi. Ela tá fininha. O grão de Deixa eu arroz. provar. Não perca isso nunca. Vou lá Pode tirar. passar. Esse daqui. Mãe, eu vou tirar a chefe. Esse você vai comer. Será que o meu CPF? isso daqui de lá? O que tá pedindo aí, Daniela? Tem que estar o que? Meu Arão tá com dois aqui ainda. Dá Deve pra ser tirar. errado. Mas Agora vai ter porque os documentos dela tá errado. Quando... agora não é de mexer no computador. Não, isso aqui não é Esse outra coisa. É pra você. Ó, vó materna, ó, Gi. O nome da vovó, nome de coisa, nome da vovó Santa. Vamos falar com o gatinho. Oi. Com quem você tá falando? Ela não vai de jetpack pra escola. Não dá. Aqui você tá com o cabelo preso? Hoje ela vai de bike. Bicicleta. Bicicleta. Vou tirar também esse pé. Gia, olha lá você pequenina. Ok, já. Ai, que gracinha. Ah, te peguei. Ó o dedinho. Ó seu polegar. Ah, que belezinha de titia. Gente, Tira esse não. daí, Lu. Gente, não. Vou querer pra mim. Gente, não se preocupe. O que você tá aí fazendo? Desgrava, minha filha, que a gente tá falando aqui no meio. Gente, eu tô com muita vergonha aqui com a minha tia, minha mãe, aqui falando como você era tão fofinha, ai, que pitititinha. Ai, tô com três. Bebinho. Tudo.
Eu vou lá então. Só. Não. Gente, ó, comenta aí embaixo se vocês assistem Boruto ou Naruto. Se vocês gostam de... Ai, nossa, eu amo Boruto. Eu amo a Sarada, gente. Qual é o seu personagem preferido? Comenta aí nos comentários. Acho que eu vou ter que descer daqui. Ai. Hi. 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 Opa, minha bicicleta. Gente, ó, comenta nos comentários se vocês querem a abertura e os créditos do Boruto, porque eu acho muito legal. Ou eu posso trabalhar, que os dois são muito legais. Cheguei. Vamos pegar as 17. Vamos comprar uma cola e leva cola pra escola, né? Ó, gente, não pode tomar cola. Isso é verdade. E ó, nunca faça isso na escola. Gente, vocês viram a galera da minha escola? Ó, peraí. Ei, certo. Que bem. Aqui. Vou comprar sorvete também. Ih, professor, cheguei. Oi, amiga. Tá ok. Thank you. Eu muito feliz de você.
Gente, mas ficou muito é que essa minha zona, mas ninguém tá muito perto. Gente, ela não tá de vida. Quê? Olha só, nossa professora de inglês que escreve tudo em japonês. Gente, olha. Gente.